Oi, meus amores, como vocês estão? Espero que estejam todo mundo muito bem. O vídeo de hoje vai ser um vídeo muito legal, porque eu vou falar pra vocês, assim, o que mudou depois que eu criei o canal. Mas antes disso, já deixa o seu like, se inscreve aí no canal e também comenta se você gostou desse vídeo. Comenta aí, tá bom? Vou pegar agora, gente, o papelzinho que eu anotei tudo que tinha mudado. Anotei desde ontem. Enfim, deixa eu pegar lá, peraí. Voltei com o papel aqui já, gente. E vamos lá. Pra o que mudou na minha vida. Deixa eu vir mais um pouquinho pra cá. Enfim. Eu tenho 11 meses de canal. Fez esse mês de dezembro. Em janeiro faz um ano que eu criei o canal. E eu tô muito feliz, assim, de nunca ter desistido, ter desanimado algumas vezes. Mas não ter desistido de fato, né? Eu acho que o máximo de tempo que eu demorei pra achar vídeo aqui foi um mês. E esse um mês que eu passei, eu me torturei muito. É uma pressão muito forte quando a gente fica sem postar. Tipo, eu fico me cobrando demais. Às vezes a gente precisa de um tempo, mas mesmo assim a gente quer estar trazendo conteúdo aqui. A gente não quer deixar, tipo, vocês. Eu falo, a gente, entendeu? Todos os YouTubers em si. É uma pressão muito forte, mas assim, eu faço porque eu amo muito gravar vídeo. Gente, eu amo gravar. É assim, a coisa que eu adoro mesmo, de paixão. Mas enfim, né? Isso também tanto ao caso. Então vamos lá, começar. Mudou depois do canal na minha vida. Eu falo mais com as pessoas, eu, tipo, me abri mais a diálogo, né? A conversar. Quem me conhece sabe que eu sou uma pessoa muito tímida. Eu tenho uma prima que sempre quando eu vejo ela, ela fala assim: "Nossa, Mirla, você fala tanto no canal, você fala bonito. Acho que você vai ser jornalista, jornalista". Mas quando, tipo, pessoalmente, sim, você não fala tanto. Eu não falo, gente. Tem também o meu líder da igreja, beleza? Que ele fala que, tipo, lá na igreja eu sou super calada, eu não falo com ninguém, assim. E, tipo, no canal eu falo pra caramba, todo mundo fala isso, né? Mas é de mim, eu sou uma pessoa tímida. Mas o canal me ajudou muito a falar mais com as pessoas. Mesmo assim, eu continuo tímida. Vocês não têm noção, era muito mais. E depois do canal, eu me abri mais com as pessoas. Tipo, antes eu não falava um A, hoje eu já falo um A, um B, um bom pulseirão, mas tudo bom, né? Então, a primeira coisa, vamos lá. Tenho mais responsabilidade. Sim, gente, isso é surreal. Porque assim, olha só, quando a gente, tipo, eu não era nada, não que, tipo, nada, ai, sou YouTube, sou o quê? Nada também, né? Tô zoando. Mas enfim, tipo, antes eu não tinha essa responsabilidade de sentar aqui e gravar um vídeo pra vocês, ligar a câmera e gravar. Antes não tinha isso. Antes eu era uma pessoa, tipo assim, que não fazia nada da vida, que não tinha responsabilidade nenhuma. Tipo assim, só comia, dormia, mexia no celular e não fazia nada. Então, quando eu decidi que eu ia ser youtuber, que eu queria gravar vídeo, foi uma responsabilidade. Por quê? Porque eu tenho que pensar no que gravar. Pra mim pensar e vir aqui gravar esse vídeo, depois que eu criei o canal, o que mudou na minha vida? Eu tive que sentar, anotar as coisas aqui num papel. Isso já foi um tempo, né? Aí esse vídeo, depois que eu terminar esse vídeo, eu vou editar esse vídeo. Eu tô tirando um tempo pra vir aqui gravar pra vocês. Ou seja, eu acho que isso é muita responsabilidade. Querendo ou não, isso é um trabalho, porque exige tempo da gente, exige atenção, exige criatividade, porque pra editar vídeo, pra fazer tanta coisa, gente, não é fácil, tipo. Por isso que eu quero muito que vocês valorizem, deixem o like, sabe? Se inscreve, compartilha com um amigo o canal do outro amigo. Isso não vai custar nada pra você, entendeu? Tipo, essas coisas aí. E aí, gente, eu acho que essa responsabilidade foi muito assim, tipo, em geral também na minha vida. Em relação a, tipo, igreja, eu sou mais responsável de ir nos cursos. Eu não ia antes muito, agora eu sou mais. Essas coisas, tipo, antes eu não levava identidade por lugar fazer nada. Eu antes eu era uma menina caguei pra tudo, tipo isso, entendeu? Mas hoje não, hoje eu sou mais bem responsável em alguns aspectos. O que mudou também. É isso que eu acho que eu já falei até, que é tipo, dividiu a minha vida, né? O tempo, a questão do tempo. Eu tenho que estar aqui agora. E, tipo, eu precisava estar lavando a louça. Mas eu tô aqui agora. Então, tipo, isso é só um exemplo, mas realmente eu precisava estar lavando a louça agora. Mas enfim, né? Depois eu lavo. Mas assim, gente, em relação a, tipo assim, eu tenho que ter o tempo do canal, tenho que ter o tempo de editar. Às vezes o meu namorado tá aqui em casa e, tipo, às vezes eu nem dou tanta atenção pra ele porque eu tenho que estar editando, tenho que estar fazendo capa de vídeo. Entendeu? Essas coisas assim, gente, prende muito, então, tipo, dividiu muito, né, o meu tempo. Então, acho que isso é uma das coisas também. Nem sei quantas coisas eu já falei aqui,
Mas beleza. Ah, tá. A penúltima coisa é que eu conquistei muita coisa depois do canal. Um exemplo. Antes eu não tinha ring light. Não, eu não gravava vídeo, eu não precisava de ring light. Agora eu tenho a minha ring light. Acho que, tipo, quem acompanha aqui todos os meus vídeos sabe. Quem me acompanha no Instagram também sabe tudo que eu conquistei. Que pra mim foi coisas assim, absurdas mesmo, que eu não pensava que ia conquistar. Foi a minha ring light. Eu pegava a ring light da minha prima emprestada. Tipo, às vezes, né? Era muito difícil pegar. Geralmente eu sempre usava a luz do dia mesmo. Inclusive agora eu não tô usando a ring light. Eu tô usando a luz do dia. Porque aqui tá bem claro, entendeu? Então tá de dia, não preciso usar ring light. Economizar luz. Mas enfim, né? E aí, gente, tipo, isso é uma das coisas que eu conquistei, foi a ring light. E eu, tipo, pensando que eu não ia conquistar, sei lá, pra mim é bem... Há um ano atrás eu não pensaria, né, isso. Que a minha mãe ia comprar, essas coisas aí. E o meu iPhone, né, gente, meu celular, que foi um sonho realizado na minha vida, que foi assim... Cala a boca! Eu tô gravando um vídeo pro canal. Meu cunhado e a minha irmã só vi falando, oh, meu Deus... Mas enfim, então isso mudou, né? Eu conquistei tudo que eu queria. Tanto que eu queria fazer um vídeo aqui, tipo, das minhas metas, do que eu quero pro 2021, as minhas metas. E aí, tipo, eu não tenho tantas metas assim, né, meninas? Porque eu falo pra todo mundo, eu conquistei tudo que eu queria, gente, esse ano de 2020. Foi um ano muito difícil, né? Acho que pra todo mundo. Mas pra mim, tirando essa parte da pandemia, foi o melhor ano, porque eu conquistei tudo que eu queria. Então... conquistei muita coisa depois do canal, porque, tipo, o meu celular, eu insisti muito pra minha mãe comprar, por causa de, pra gravar vídeo, só comprei o meu iPhone pra gravar vídeo mesmo, e tirar foto e ter um feed bonitinho no Instagram, né? Vocês não me seguem lá, vão lá me seguir, gente, não custa nada também, né? Uma coisa que eu achei muito legal foi que, tipo assim, eu acho que eu nunca contei isso aqui pra vocês. Acho que não, mas se eu já contei, eu vou contar de novo. Foi quando, tipo assim, os meus pais estavam conversando, né, sobre comprar o meu celular, porque o iPhone não é tão baratinho, o meu é o 7 Plus, tá, gente? E aí, tipo assim, a minha mãe conversando com o meu pai e tal, aí o meu pai virou pra minha mãe e falou assim, tipo, dá vontade de chorar toda vez que eu falo dessa história, mas aqui. Eu trabalho, tipo, meu pai falou assim, eu trabalho, você trabalha com a minha mãe, a Duda trabalha com a minha irmã, e a Mirro também trabalha gravando os vídeos dela. Gente, eu vou falar, não tem coisa melhor no mundo tipo, do que os seus pais reconhecer o que você faz. Tipo assim, isso me deixa muito feliz porque, tipo, todo mundo aqui em casa super me apoia pra mim gravar os meus vídeos. Todo mundo aqui gosta do que eu faço, então isso me deixa muito feliz. Porque tem gente, né, que, tipo, não apoia muito o filho e tal, que quer virar blogueirinha... Que é, né, tipo, ser youtuber. Mas, enfim, gente, aqui em casa todo mundo me apoia. Tanto que, tipo, meu pai falou, então vamos comprar o celular pra ela. E aí, tipo assim, os dois se juntaram, compraram o celular pra mim. E eu tô aqui hoje com o meu celular e é uma qualidade muito melhor, né? Tipo, não que o outro não era melhor, não era bom, né? Mas esse é melhor. Eu queria dar um recadinho pra vocês. Pra você que quer ser um youtuber, mas tem vergonha. Pra você que também tem vergonha de aparecer nos stories lá falando igual um doidinho, porque eu sou doida assim. Gente, eu apareço nos stories de qualquer forma. Inclusive, eu acabei de fazer uma aqui e falar agora com essa make aqui. Eu fiz essa make toda lá nos stories com o pessoal. E tipo assim, eu não tenho vergonha, mas antes eu tinha. Foi até a Letícia que me incentivou, a Letícia Vieira, que ela falou assim, Mila, você grava challenge, você... é youtuber, né? Por que que você não aparece nos stories também, tipo, mostrando o dia a dia? E eu falo, vai, não, cara, tenho vergonha. Mas tanto que teve um dia que eu falei, eu vou ter que aparecer, né? Pra quando tiver vídeo novo no canal, eu ir lá e falar, gente, saiu vídeo novo no canal. Aquele negócio, né, gente? Não tenha vergonha, não, porque é o que eu falo pra todo mundo. Cara, se você, que tá aí no seu lugarzinho, não quiser ir lá gravar um stories, porque você tem medo das pessoas, você nunca vai chegar onde você quer. Porque o meu sonho era ser youtuber, né? Gravar vídeo pra vocês é o meu sonho mesmo, assim. E se eu ficasse com vergonha dos meus vizinhos, tipo, do povo aqui do meu bairro, falar alguma coisa, eu não ia chegar onde eu queria. Entendeu? Porque eu ia ficar com vergonha. Mas não, gente, eu decidi levantar, eu decidi ligar a câmera e gravar vídeo pra vocês. E eu não tô nem aí, porque os outros pensam. Eu ligo pra vocês que, tipo, que gostam de mim, não pro povo que fica falando mal. Eu passei por uma situação bem difícil esses dias lá no meu Instagram. Quem me acompanha lá sabe o que foi, né? Enfim, não precisa estar falando. Mas assim,
Isso me deixou bem triste, acho que foi uma das primeiras coisas que aconteceu comigo. Vai fazer um ano que eu tô nessa vida aí, né, de blogueiragem. Eu sou atento, porque eu não sou blogueira não, gente. Blogueira é a Mari Maria, né? Mas é isso, gente. Se você quer, faça, porque ninguém vai fazer por você. Recadinho do dia, da semana, do vídeo da semana. É isso, um beijão e deixa muito like, se inscreve aí no canal pra gente bater logo 2K, ó, tão pertinho, hein? Acho que só faltam uns 500, acho. Mas não custa nada, se você se inscrever já vai me ajudar, né? Beijo, até o próximo vídeo.